Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, olha eu aqui, né? Como eu prometi a vocês no vídeo de ontem, que hoje, gente, eu ia tirar um tempinho, né? Pra pegar o nome de vocês que me pediram abraço, pra tá mandando no vídeo de hoje. Então, gente, vou estar botando durante o dia esse vídeo e à noite, né? Continua nossos vídeos normal, tá certo? Peguei o nome de todos vocês. Quem eu não peguei, gente, nos vídeos mais. Mas pra trás, né, eu fui pra ver se eu consegui pegar algumas pessoas que eu tava um pouco lembrada, mas não consegui. Então, as pessoas que eu não mandar hoje, vocês podem deixar no vídeo de hoje, que depois, outro dia, eu faço outro vídeo. E mando abraço pras pessoas que eu não tô mandando nesse vídeo de hoje, tá certo? Então, vamos lá começar, né, gente? Os abraços desde já. Desejar pra vocês, né, um feliz sábado, um feliz final de semana pra todos vocês, né? E, gente, vamos pros abraços. Vamos lá. Olha, gente, o tanto. Aqui, ó, essa folha. Essa outra folha. Aqui, essa outra. Eu não gosto de escrever atrás, não, gente, que borra o lado. Aí, me atrapalha todinho no nome de vocês. Pronto. E ainda veio pra cá. Aí, gente, vamos lá, né? Vamos começar aqui. Deixa eu organizar direitinho, né? Então, gente, começando a mandar os abraços, viu? Mandar abraço, minha gente, pra Luiz Antônio Tosta. Um abraço para seu Márcio Lima. Abraço para Esmeralda Souza. Um abraço para Luzia de Leopoldina, Minas Gerais. Um abraço para Sônia de Itajaí, Santa Catarina. Um abraço para Cidinha, da cidade de Francisco Norato, São Paulo. Um abraço para Ivalice de Carvalho. E um abraço para IA de Recife. Lembrando, gente, que eu tô mandando abraço para as pessoas, né, que realmente me pediram, gente, abraço para tá mandando, viu? As pessoas que eu não falar o nome, gente, é porque não me pediram abraço, viu? E um abraço para IA de Recife, né? Um abraço para amiga Nadjane. Abraço para Luci Raposo. Um abraço para Raimunda Santos e abraço para Marlene Gonçalves. Abraço para meu amigo Walter Moura. Um abraço para amiga Mônica Andrade. Um abraço para Mônica Andrade. Ela é de da cidade de Maceió, Alagoas. Um abraço para Lídia Pontes. Abraço para Leide Caetano de Ciomarte. Sion Norte. Gente, cada nome é. Ruim da pessoa falar que a língua enrola todinha, né? Mas vocês estão entendendo aí. Um abraço para Lady Caetano, de Sion Norte, Paraná. Abraço para Luziene, de Fortaleza, Ceará. Abraço para Violeta de Paula. Um abraço para Solange Silvestre. Abraço para Elizabeth Silva. Abraço para Vilma Luzia. Abraço para José e a mãe de José, Dona Francisca. Eles são de São Luís do Maranhão. Um abraço, José, e um abraço para sua mãe Francisca, né? Um abraço para Leonice Gonçalves. Gente, quem tá aqui, Xeleque Rec, querendo aparecer nos vídeos. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó. Diga, nós também quer, mamãe. Sai nos vídeos da mamãe. Eita, resenha, viu, minha gente? Deixa eu ajeitar aqui que eu balancei pra mostrar os cachorros a vocês. Eles são assim, minha gente. Aí eu pegar a câmera, eles querem sair também. Aqui tem um bardo d'água, já tem um bebê no água. Aqui tem uma vassoura do meu lado. E é assim, gente. Eu parei aqui na amiga Leonice Gonçalves. Um abraço pra amiga Jó. Ela não deixou lá o nome da cidade, né? Mas ela sabe que é ela. Gente, tá mandando um abraço pra amiga Ana Nishioka. E quero dizer, Ana, a você que eu lembro que você me pediu um abraço há uns vídeos atrás. E mandou mandar abraço pra sua filhinha. Só que eu não tô lembrado o nome da sua filha. Só lembro que você me pediu um abraço, viu? Mas vai abraço pra sua pequena, viu? Um abraço, um cheiro pra ela. Desculpe se eu esqueci o nome dela. Mas pra Ana Nishioka é a sua pequena. Um cheiro para vocês. Um abraço para Márcia Machado. Abraço para Elisa, lá do Rio de Janeiro.
Abraço para Clarice Ribeiro, Recife. Um abraço para Geralda Pereira, de Monte Carlos, Minas Gerais. Abraço para Gilmaire Denise, Gilmaire Denise, Minas Gerais. Abraço para Rosa Maria Souza, Goiás. Abraço para Maria Aparecida, de Minas Gerais. Um abraço para Rosângela Mariana. Um abraço para Marisa, de Itaguá, Rio de Janeiro. Um abraço para Vera Ragazi. Gente, ela botou lá o sobrenome, só que essa, quando é um nome mais difícil, serve de dizer. Mas ela vai saber que é ela, viu, Vera? Desculpe, Vera, se eu não soube dizer sua assinatura, viu? Mas você sabe que é você. Marisa, eu já falei. É Vera Ragazi, de São Paulo. Vera. Vivian, de Sergipe. Verônica, um abraço para Vivian de Sergipe, um abraço para Verônica de Verônica Portela, um abraço para Verônica Portela e o filho dela, Davi, e o esposo Bill. Um abraço, Verônica, para você, para seu filho Davi, para seu esposo Bill, viu? Eles são de Prazeres, Jaboatão dos Guararapes, Recife. Um abraço para Edinalva Regis, de Natal, Rio Grande do Norte. Gente, eu tô lendo aqui os abraços e as moscas aqui em cima deu. Vocês já viram? Eu sempre passando a mão na testa com as moscas me aperreando, viu, gente? Eu aqui toda chique, de cabelo solto, de batom. E as moscas se hospedando aqui na minha testa, os enfeites. Mas você já sabe que aqui tem mosca mesmo. Ó, tá vendo? Só foi eu falar. Meu Deus do céu. Pensa na resenha. Gente, um abraço para Cris, Rio Grande do Norte. Abraço para Leonice Rodrigues. Um abraço para Cleusa Mendonça, Paraná. Abraço para Elisângela Xavier. Se eu não me engano, é Elisângela Xavier lá da Bahia. Se não for Elisângela, me perdoe. Foi porque você não deixou lá, mas como você já me acompanha há muito tempo e deixa o nome da cidade, né? Eu, para mim, ela é da Bahia. Viu, Elisângela? Um abraço para Ana Maria. Abraço para Maria Ângela, Minas Gerais. Abraço para Vilma França. Um abraço para Rosineide Santos. Ela é de Queixaba, Paraíba. Um abraço para Dilei Santos, BH, Minas Gerais. Dilei, meu amigo, se eu não li seu nome direito, viu? Me perdoe, mas eu já lhe falei em vídeo que seu nome é complicado e minha língua enrola. Quando eu vou falar seu nome, mas você sabe que é você, né, meu amigo? Eita, meu Deus do céu, olha. É desse jeito. Dilei Santos, BH, Minas Gerais. Um abraço. Abraço para Janete, lá da Paraíba. Abraço para Maria Azevedo. Um abraço para Alba Curitiba. Ela é Alba. Ela é lá de Curitiba. Um abraço para Alessandra Brito. Deixa eu ver aqui, gente, para não me atrapalhar. Alessandra Brito. Abraço para Edinalva Farias. E a irmã dela, Dinha. Elas são de Gado Bravo, Paraíba. Um abraço, viu, minha amiga? É Dinalva e a irmã dela, Dinha. Abraço para Fabiana Maria. Abraço para Cida Bezerra, de Mata Grande, Alagoas. Abraço para Edna, lá de São Paulo. Um abraço para Lindomar Gomes. Abraço para Adelina Ramos, Bahia. Abraço para Socorro, de João Pessoa, Paraíba. Vamos virar mais, gente. Tem mais. Abraço para Simone, Curitiba, Paraná. Abraço para Helenilza Brito. Abraço para Maria Jeane Caruaru. Ela é lá de Caruaru. Um abraço para Luzia, de Garcia, Alagoas. Um abraço para Joanice Rufino. E as netas dela, que é Ana Clara, Suzana Beatriz e Maria Eloá. Um abraço, gente, para vocês. Abraço para Célia Regina, Rio de Janeiro. Um abraço, gente, para Wagner Colorido e a esposa dele, Maria Rosa. Eles são lá de Minas Gerais. Abraço para Maria das Messes. Ela é lá de Brasília. Abraço para Patrícia Alves. Abraço para Maria José, lá de Caruaru. Abraço para Cícera Maria.
Abraço para Valdeci Oliveira. Abraço para Nilda, João Pessoa, Paraíba. Um abraço para Eliane, lá de Campestre, Alagoas. Um abraço para Cida Pereira, São Paulo, capital. Abraço para Laudeci, lá da Paraíba. Abraço, gente, para Leoneide e Maria, lá de Caruaru. Abraço para Cidinha, de Francisco Norato, São Paulo. Abraço para Vanessa Cardoso, São Paulo. Abraço para... Agora esse nome aqui, gente, eu botei até observação. Não sei se eu vou ler certo, tá certo, minha amiga? Mas se eu não ler certo, é que nem eu falei no vídeo. Tem nome, né, que é muito complicado de ler e eu vou ler assim mesmo. É o nome dela que é difícil e o nome da mãe. O nome da mãe eu não entendi. Aí minha amiga me perdoe, viu? Eu não entendi o nome da sua mãe, mas foi assim. É assim o nome dela. Quero mandar abraço pra amiga Aquiciele. Não sei se tá certo. Tá certo, Aquiciele Lucas. Viu? E o irmão dela, Germando. E a mãe, eu não entendi o nome, viu? Vai um abraço aqui, Ciele, e para seu irmão Germando, e para sua mãe, um cheiro, viu, para vocês, um abraço. Desculpa aí que eu não entendi o nome da sua mãe. Um abraço para Célia Cardoso, lá de Porto Alegre, Minas Gerais. Abraço para Adineu da Silva. Abraço para Isabel Cristina. Ela hoje, gente, tá fazendo aniversário. Aqui vai meus parabéns, viu? Isabel Cristina, parabéns, que Deus lhe dê muita saúde, felicidade, paz e muitos e muitos e muitos anos de vida. Que Deus lhe abençoe, viu, minha amiga? Um cheiro no coração. E um abraço para Rosana Oliveira, ela é lá do Paraná. Rosana Oliveira, gente, que coincidência, né? Porque o meu nome é Rosana, como vocês sabem, tem Oliveira também. É Maria Rosana de Oliveira Barros, o meu nome. Maria Rosana de Oliveira Barros. Aí quando eu vi, né, Rosana de Oliveira, eu digo, ah, coincidência. No nome dela tem Oliveira também. É isso aí, gente. E mandar abraço pra Leandra Oliveira. E um abraço pra Adriane Santos. Tá certo, gente? O nome de vocês, pessoal, eu fui pegando conforme eu fui lá lendo nos comentários, pra vocês depois dizer, Rosana mandou pra fulano primeiro, pra cicano. Não, eu mandei, peguei lá de cima do comentário que aparece pra mim, até embaixo. Eu fui seguindo em frequência, tá certo, pessoal? E, gente, um grande abraço pra vocês. Um cheiro, gente, no coração de cada um. De cada um, minha gente. De vocês que me acompanham, que gostam de mim. E vai abraço e vai cheiro também pra todos que não me pediram, mas sempre me acompanham. Que tá aí assistindo meus vídeos, comentando, né? Que às vezes tem gente que não gosta, né? Então não pediram. Então, mas vai abraço mesmo assim pra todos, gente. Todos em geral. Um abraço e um cheiro, né? E vamos ficando por aqui, né? Que hoje foi só o videozinho agora mesmo dos abraços. Pra que vocês não ficassem sem abraço, viu, minha gente? Eu tenho esse compromisso com vocês. É, peguei o nome de todo mundo e tô mandando aqui abraço, viu? Mais tarde tem vídeo aí no canal, se Deus quiser, né? Isso. E é isso aí, pessoal. Tchau. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E o nosso Senhor Jesus Cristo, ele nos permitir, né? Isso. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. E um grande abraço, minha gente, e cada um de vocês. Um cheiro no coração. E aguardo todos vocês mais tarde, né? No vídeo novo, se Deus quiser.